Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Kaká, bem-vindos ao canal Aprendiz Reforço e vamos continuar com a correção do Enem Digital Ciências da Natureza de 2020, tá bom? Vamos para a questão 97. Antes, se você não é inscrito, se inscreve aí no nosso canal para que isso possa ajudar e chegar a mais alunos que estão estudando aí para o Enem, tá bom? Então vamos lá. Um fabricante de termômetros orienta em seu manual de instruções que o instrumento deve ficar 3 minutos em contato com o corpo para aferir a temperatura. Esses termômetros são feitos com o bulbo preenchido com mercúrio, conectados a um tubo capilar de vidro. De acordo com a termodinâmica, esse procedimento se justifica, pois é necessário que... Então, vamos lá, gente. Aqui da termodinâmica, a gente vai colocar dois corpos em contato. Então, imagina a seguinte situação. A gente tem o corpo A, que ele tem uma temperatura inicial, tá? Vou colocar aqui T1, tá bom? E a gente tem o corpo B, que tem uma temperatura inicial T2, tá? Sendo T1 diferente de T2. O corpo que tem maior temperatura, quando ele é colocado em contato com o corpo que tem menor temperatura, o que vai acontecer? Ele vai fornecer calor. Então, o calor ele vai espontaneamente do corpo de maior temperatura para o corpo de menor temperatura. Então, vamos escrever isso aqui. O calor vai do corpo de maior temperatura para o corpo de menor temperatura. Isso aqui é espontâneo, tá? Ou seja, naturalmente. E isso vai ocorrer até quando? Até quando vai fornecer esse calor? Até a temperatura final ser igual. Então, temperatura final dos dois serem a mesma, ser igual. Isso é chamado de equilíbrio térmico. Porque quando atinge o equilíbrio térmico, não há mais troca de calor, tá bom? Então, temperatura final igual, isso é chamado equilíbrio térmico. Então, vamos ver qual alternativa está falando isso aqui. Bom, termômetro e o corpo têm a mesma energia interna? Não. Temperatura do corpo passe para o termômetro? Não. O que passa é calor, tá bom? Não temperatura. O equilíbrio térmico entre os corpos seja atingido. Muito bem. Então, aqui, a alternativa C, tá? Quando o equilíbrio térmico é atingido, não há mais troca de calor. Por isso, quando você deixa o termômetro em contato com o corpo corpo vai fornecer calor para o termômetro durante um tempo, depois isso equilibra e para de subir a temperatura, significa que eles estão à mesma temperatura, ou isso é o equilíbrio térmico. Beleza? Espero que vocês tenham entendido aí essa explicação. Ativa o sininho para receber mais e mais correções, tanto do Enem, quanto o FUVEST, Unesp, Unicamp, de Física e de Matemática. Tá bom? Obrigado por ter assistido aí e até a próxima.